O movimento Mentes de Ferro Esporte e Sustentabilidade atua junto à comunidade esportiva para gerar maior participação social, engajamento ambiental e construir cultura cidadã para além de um legado olímpico. A campanha Good Fit Treinos e Provas com Causa acredita no potencial dos esportistas, moradores e visitantes do Rio de Janeiro como reais multiplicadores do sentimento nacional e dos valores olímpicos. Fiscalizador, passa mensagens de bem-estar, de saúde. Às vezes ele nem sabe disso, quando ele. Mente de ferro é para despertar mentes atléticas mais sustentáveis. E a galera do Mente de Ferro aí, estamos aqui mais um dia, domingão de evento, e a gente fazendo o que a gente faz aqui todos os dias de praia, que é fazer a limpeza da nossa praia aqui, do nosso pedaço, tentando melhorar, né, nosso ambiente de trabalho. E pô, o futuro das nossas próximas gerações aí, dos nossos filhos, nossos netos, que vão querer com certeza desfrutar desse pedacinho maravilhoso do mundo aí, que é aqui o Posto 6 de Copacabana. Tá bom, Anderson! Bora, Cris! Oi, meus amores! Bom dia! O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança. E buzinando a moça, comandando a massa.